Olá, meus amigos e minhas amigas. Aqui quem fala é o José Maria Lima. E eu hoje, gente, venho fazer um convite especial para vocês. Convido vocês a participar, gente, da FEICON, gente. A FEICON, gente, acontecerá agora, do dia 9 ao dia 12 de abril. Ali está reunido várias empresas trazendo novidade para a construção civil. Vocês chegando lá, gente, não esquece de visitar o stand da Enrio e da Âncora, gente. Gente, para vocês que é amante da construção civil e gosta de ferramenta, ali vocês vão ter uma grande oportunidade, meus amigos, de ganhar uma ferramenta. Porque vai ter vários sorteios de ferramenta e você pode ser um ganhador. Lembrando, gente, que o credenciamento para vocês participar é totalmente grátis. Não vai te custar nada. É só você ir ali, acessar o site que vai ficar aqui na descrição do vídeo, ok? Vocês vão ter o site, é só você acessar ali o site da FEICON, junto com a R e a Âncora, que vocês vão conseguir se credenciar, é totalmente gratuito. Então não esquece, não perca essa chance de conhecer ferramentas novas, pessoas novas, um evento maravilhoso, um evento show de bola, ok? Então é um evento onde ninguém pode perder. Então é assim, vocês que é inscrito no meu canal, fica esse convite, participe desse evento, vai ser muito bom. E não esqueça de que você pode ser um ganhador de uma ferramenta, tá bom? Um forte abraço, ficamos por aqui.